Sofia, o de André Luiz, 2-2. No segundo tempo, o Santos diminuiu com gol de André Luiz. E André Luiz empatou 1-1, placar final. André Luiz de falta, que marca primeiro. Aí o Maurinho. Robinho. Levantamento, Robinho. Gol do Santos, André Luiz. Aos 18 minutos, amplia o peixe. Foi um passe do Robinho. Um passe, levantou a cabeça. Viu o André Luiz, mas botou na cabeça do zagueiro. Sem chances para o Jefferson. Aí o toque, lá no cantinho, 2 para o Santos, 0 para o Cruzeiro. O Campeonato Brasileiro de 2002 vai para o Santos Futebol Clube. Por favor, subam todos ao palco para receber o prêmio. A gente sabe que vocês querem mostrar o troféu para os fãs lá da Baixada. Mas antes, venham ao microfone contar como é fazer parte de uma super produção. Todo mundo de parabéns aí, agora é só gritar campeão. André Luiz deu quase tudo e ficou só de sunga. Vai ter gente reclamando de penalidade máxima nesse lance, hein? É que tá tão fácil que os jogadores nem quiseram. Olha no canto. Um golaço do Santos, André Luiz. Abre a contagem na Vila. Será que abriu a contagem e abriu a porteira também, Paulo? 1-0 Santos. Olha, é o que o jogo tá mostrando, Osmar. E que o Santos não é só Diego. Ter que sair, nem que seja com um gol contra. Saiu o goleiro. Gol! Essa bola pro fundo do gol. 2-2. Virada com mais potência. Agora nos pés de André Luiz. Santos 2, Ponte Preta 1. Sem Diego e Robinho. Olha o passe, condução legal pro gol. Tudo igual, Santos 1, Vasco também 1. Vitórias da equipe do Coritiba. André Luiz bate falta. Houve o desvio! Escanteio, Paulo César. Chegada! Gol! Do André Luiz para o Santos! Quarto gol na Vila para o Santos. André Luiz, livre, só teve o trabalho de empurrar. 4-0. Está se desenhando a maior goleada do Campeonato Paulista dessa temporada, Raí. É, o Santos jogando muito bem, mas poucas vezes eu vi uma diferença tão grande, técnica e tática. Dança, Preto Casagrande cruza e André Luiz completa a festa. Final, Santos 3, Internacional 0.